Shawty stole my heart, yeah, you can call it. Shawty stole my heart, yeah, you can call it robbery. I ain't playing with the games, you gon' have to come and fuck with me. Oh, you ain't about your money, you gon' have to go run from me. And you've been acting shady, you've been looking around sus to me. Line, bitch, ayy. I got all the drip, ayy. Ice up on my wrist, ayy. Do not call my phone. Malta, como é que é? Vamos andar em mais um mundo. Está aqui o meu amigo Leandro. É Leandro, não é? Yeah. Como é que os amigos te conhecem? É pelo Kevin. Leo Street, pronto. Trouxe-nos aqui um ondazinho bacana. Um EG. Vocês já vão dizer, é mais um EG e tal. Nunca tivemos um EG destes aqui. Isto é um EG com capa, agora vocês vão dizer, ah, mas capa não, nunca tivemos um EG, capa 24. Isto é um EG capa 24, eu só vos vou deixar um cheirinho muito suave do que o carro é capaz de fazer, porque isto ainda tem uma bilhazinha, ainda está, a gente já vai, ou seja, isto é um EG capa 24, feito por um amigo Copy Motorsport, com bilha. Agora, antes da gente continuar aqui o vídeo, antes do rapaz dizer o que é que tem, o material, vocês vão aí deixar o like, subscrever já e a gente já continua o vídeo. Vai, fiquem por aí e até já. Vamos fazer aqui uma... Olha, vamos despedir aqui. Como pode ser com uma segundazinha? Podes dar, claro. Com bilha ou sem bilha? Como quiseres. Eu quero bilha. Ah. Então, bilha, damos-lhe terceira. Não convém, senão a segunda fica já... Não. Então vá, despeza-me com uma terceira.